O que é isso? Como você desceu? Mãe! O que eu disse antes da gente casar? Os cachorros estão proibidos. E o que é isso aí? Eu o encontrei durante uma viagem. Eu fiquei com muita pena. Ele estava abandonado. E você trouxe pra cá? Não tem vergonha? Vergonha? Por que teria? Você conhece a mamãe. Amor, esquece isso. Não é pra trazer animais. Ah, tá tudo bem. Não tenha medo. A verdadeira história. Vamos tomar banho. Mas que pelo mais bonito. E aí, você gostou? Oito. Oito? Ele também gosta de jogar Mahjong. Aposto que vocês vão se dar bem. Ganhei. Da lealdade e amor incondicional. Dati. Muito bem. Você já roubou o coração da mamãe. Ela até já te deixa subir na cama. Que comoveu o mundo todo. Hatiko para sempre. Desculpa, o papai esqueceu de você. Hatiko, venha, vamos para casa. Em breve nos cinemas.